Fala torcida do Verdão, vamos às notícias do Palmeiras, mas antes, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece no Palmeiras. Davidson saiu do banco de reservas, cobrou o pênalti que empatou para o Palmeiras a partida contra o Red Bull Bragantino, e ainda foi expulso pouco depois. Tudo isso na noite deste domingo dia 20, no estádio Nabi e pela última rodada da fase de grupos do Campeonato Paulista. Mas. O assunto mais comentado sobre o jogador não envolveu sua atuação em Bragança Paulista. Autor do gol do título da Libertadores 2021 pelo Palmeiras, o atacante pode ter seu novo destino conhecido nesta semana. O jornalista Felipe Sbardella divulgou, também na noite deste domingo, dia 20, em seu perfil em uma rede social, que o atleta de 30 anos deve ser anunciado pelo Vasco nos próximos dias. Ainda segundo Sbardella, o camisa 16 palmeirense pode chegar ao Rio de Janeiro já nesta segunda-feira, dia 21. O Centroavante anotou, na prorrogação, o gol da vitória para cima do Flamengo, na final da Libertadores, disputada em novembro, em Montevideo, no Uruguai. O atacante é o terceiro maior artilheiro do Palmeiras na era dos pontos corridos do Campeonato Brasileiro, com 25 gols. É também o quarto principal goleador do atual elenco, 30 gols, atrás apenas de Gustavo Scarpa, 32, Rafael Veiga, 49, e Dudu com 77. O contrato do jogador com o clube se encerra em junho e não será renovado. E aí, torcedor do Verdão? O que acha da saída de Davidson? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva em nosso canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Deixe seu like para ajudar nosso canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo.